88 anos do Minas Tennis Club, estou aqui com o nosso presidente Carlos e o Wagner também. Mas 88 anos, eu estou vendo hoje aqui mais uma vez todo o conselho reunido aqui do Minas, e não é à toa. Vocês têm uma missão, e essa missão passa não só por esse encontro aqui fraterno, hoje um jantar também, mas com o trabalho de vocês que dá sequência a esses 88 anos. Primeiro, situando aqui o meu telespectador, Carlos, que missão que é essa de vocês aqui? Olha, a missão nossa, Paulo, é de dar continuidade a uma das maiores instituições sociodesportivas do Brasil. Uhum. E esse orgulho que a gente tem do Minas, que o povo mineiro de Belo Horizonte tem do Minas, então esse é o nosso desafio, manter o Minas sempre pujante. E nesse primeiro ano, acreditamos que realizamos dessa forma, sabe? O Minas vitorioso nos esportes, o lazer com 280 eventos realizados esse ano, a biblioteca, a área de cultura, são 3 mil livros emprestados todo mês, e uma biblioteca aberta ao público. E esse equipamento cultural que o Minas tem, composto de duas salas de cinema, galeria de arte, teatro, então é um café, então é um local maravilhoso, não só para os sócios do Minas, mas para toda a sociedade de Belo Horizonte. Paulo. O Wagner, você acompanha essa história, são quantos anos aí? Acompanhando aí você à frente, exatamente dentro desse conselho também, pensando aí, não é mais do que no presente, no futuro. Eu dizia com o nosso presidente recentemente, a beleza do Náutico, a beleza que eu vejo aí, né? Mas salve o Náutico, vamos falar um pouquinho do Náutico, que está uma beleza agora com a reforma lá. Né? E o Náutico está uma beleza, como você falou, Paulo, e vem muito mais coisas aí. O plano diretor do Náutico está iniciando, e o Náutico certamente é a criança mais nova nossa e a criança que a gente cuida com mais carinho atualmente. O Náutico está chegando, né? E vai dar muita alegria para os nossos sócios de lá e os nossos sócios do Minas que frequentam lá no Náutico também. Bem, a valorização dos funcionários num todo também, eu acho que é uma pauta de vocês aqui. E a valorização dos funcionários, eu digo que é o seguinte, Paulo, é a conciliação aqui entre os funcionários, os sócios e a diretoria. E a conciliação perfeita disso traduz numa suavidade muito grande e numa entrega muito maior de todos os nossos colaboradores. E isso tem acontecido aqui no Minas. Eu posso te dizer que durante aqui os eventos que acontecem aqui no Minas, é até com emoção. Os funcionários dobram a noite trabalhando e com alegria, com vontade assim, de servir. E serve e encanta ao sócio, porque tenho certeza que nossos sócios são encantados com nossos colaboradores. Bem, encantado também que, para fechar, já que nós estamos falando um pouquinho de satisfação, de alegria, tem que falar de gastronomia. Eu acho que uma novidade que tem pautado aqui nos últimos tempos também foi essa mudança aí que passa aí por uma ótima gastronomia, com novas opções aí. O A e B nosso, quer dizer, nós fizemos alguns testes com as nossas unidades menores, como o Country e depois o Náutico, e agora estão trazendo para o Minas 1 essa experiência vitoriosa que tivemos nos dois clubes. Então, A e B é para gerar cada vez mais satisfação aos nossos sócios. Uma das satisfações que eu tenho aqui é a companhia do Wagner. Né? Grande figura. E dessa companhia é que brotam as ideias e as estratégias, né? Dentro da função nossa de diretoria, de orientar estrategicamente o clube. E o AIB foi um anseio dos sócios. Nós falamos muito aqui no Minas que nós estamos assim, no jogo dos detalhes. Então, são esses detalhes que fazem a diferença e que encanta a nossa comunidade. Os detalhes do AIB, nós planejamos muito o AIB e estamos primarizando, de forma que o sócio pode ter a melhor experiência aqui, com pratos, é claro, da nossa culinária mineira, né, Paulo? A culinária criativa de Minas Gerais. Então, com essa culinária criativa, os sócios terão aqui várias opções de culinária nos diversos ambientes aqui. Tenho certeza, e nós temos acompanhado, que tem sido assim um sucesso. Bem, fechando, são quantos sócios associados hoje? São mais de 80 mil sócios. Vamos agora
aí festejar, né? Comemorar. Vamos comemorar essa confraternização, que é algo de muita tradição histórico aqui no Minas. Essa confraternização entre o Conselho, os nossos patrocinadores e a diretoria. Então, nós ficamos muito satisfeitos. E a sua presença aqui, Paulo. Vamos lá. Prazer. Parabéns aí, vocês todos aí. Obrigadão. Obrigado, Paulo. Lado a lado de um grande homem, né? Uma grande mulher, que é a nossa Tereza, Tereza Cristina de Castro Martins. Nome nobre, né, Tereza? Né? Ô, Tereza, você está à frente de um programa que também tem um nome muito grande, que você à frente do programa Minas Tênis Solidário. Eu queria que você situasse aqui os nossos telespectadores os desafios, qual é o foco dele e como é que anda aí exatamente esse processo aí. Muito prazer em receber você aqui no Minas Tênis Clube. É, o Minas Tênis Solidário, ele é um braço assistencial do Minas Tênis Clube. Uhum. E ele foi criado há 6 anos atrás e o nosso maior desafio é motivar cada vez mais os nossos voluntários. Uhum. Nós já demos um passo muito grande esse ano, Paulo, porque nós hoje contamos com uma força motriz de 182 voluntários, que são as pessoas que realmente fazem esse programa acontecer. Uhum. E o que, que nós estamos buscando? Passar, ultrapassar essa fase inicial de assistencialismo para uma fase de capacitação. Esse processo, ele já foi amadurecido ao longo desse ano. É, nós começamos a conceber, já na gestão do Ricardo e agora na gestão do Carlos Henrique, a criação do Instituto Minas Tênis Solidário. Uhum. Com isso, a gente vai buscar muito mais, um alcance muito maior do programa. Uhum. E vamos passar a fazer o que é a nossa maior vontade, que é o que eu disse para você, que é a capacitação de pessoas. A gente só muda a realidade das pessoas no nosso entorno e aqui no entorno das 4 unidades do Minas Tênis Clube, se a gente mudar a realidade deles. É isso que o Minas Tênis Solidário vai buscar. E por fim, são voluntários todos. O nosso corpo, hoje, a gente tem 182 pessoas voluntárias. A gente tem esse grupo de 182 voluntários. É, a gente estruturou de uma forma que hoje a gente tem um grupo gestor, que são mais 5 pessoas que estão comigo no trabalho direto. E esses grupos gestor dividem em líderes, que estão fundados nos pilares do Minas, uhum, que é educação, lazer, esporte, cultura e meio ambiente. E o que a gente quer hoje é convidar cada um para vir fazer parte desse programa. Chega junto, é isso? Chega junto. www.minastenisclube.com.br, @, né, no Instagram, Minas Tênis Clube e # Minas Tênis Solidário. Parabéns a todos vocês. Obrigada, obrigadão, Paulo. Obrigadão, por estar aqui hoje nessa noite. Nós estamos muito felizes de estar te recebendo. Obrigadão. Com você.